Você não sabe mais e está numa prisão que te puseram desde que você nasceu e te educaram como se fosse um robô que obedece a tudo que dizem pra fazer. Preste mais atenção ao que está ao seu redor. Por aqui nada é o que parece ser. Tudo foi imposto pra que você se torne escravo, aprisionado até o dia que morre. Mas eu te digo, amigo, você não é isso, não. Venha comigo, amigo, se liberte agora dessa prisão. Abandonado, rejeitado, o tempo todo julgado. É um largado, um fracassado, vivem tentando te enganar. Mas eu te digo, amigo, você não é isso, não. Venha comigo, amigo, vamos juntos pra Sião. Você só precisa levar o seu amor, a sua paz, a amizade, compreensão, honestidade, sua verdade, tudo de bom que Deus te ensinou, a sua fé incondicional aniquilará todo mal. A verdade não mudará.